Oi, gente, eu sou Mariana Sayuri, tenho 27 anos, faço fã dublagem desde 2008, 2009 e eu pretendo me tornar dubladora profissional logo, em breve. Eu fiz os seguintes personagens pro canal. Eu fiz a Seishonagon. É um conselho de uma amiga pra um amigo. Não entendo errado. O Oda Nobukatsu. O copo de saquê da minha irmã. A Morgana. Meu súdito. Preparaste esse meu trono adequadamente? A Ashe. Eu sou a Ashe. A bruxa da chuva, Ashe. E a Balbanshee. Acho que é assim que se fala. A Balbanshee. Não é que isso é bom? Continue me dando mais, estrume. Pô, qual que eu mais gostei de fazer é uma pergunta bem difícil, viu? Porque cada personagem tem uma expressão diferente, é um desafio diferente. Pô, essa pergunta é pra me deixar contra a parede mesmo, eu não sei. Eu tô entre a Seishonagon e a Balbanshee. Ai, que perguntinha complexa. Pô, tem que ser só uma? Uma é meio complicado, cara. Puts. Ah, vai a Balbanshee porque ela do nada surta. Pronto. Eu amo a Seishonagon. Amo ela. Mas a Balbanshee, ela despirocou legal aqui, sabe? Eu surtei fazendo ela. Do nada ela fica com uma voz rouca, maluca, e berra, sofre. Coitada. E ao mesmo tempo ela é debochada. Pô, eu acho que é. Balbanshee, vai ela então. Mas isso não quer dizer que eu não tenha gostado de fazer o restante dos personagens, não. Mas tem que escolher o melhor, né, assim, o favorito que eu mais gostei de fazer. Muito difícil, eu gostei de todos, mas tem que escolher um, então vai ela. Personagem mais desafiador? Eu acho que foi a Morgana. Porque ela é muito sem expressão, né, ela é muito séria, ela é muito neutra. Eu acho muito difícil dublar personagem muito neutro, assim, que não tenha um pouquinho de expressão, de expressividade. Eu acho muito difícil. Foi um pouco complicado, né? Até porque eu achei a minha voz um pouco diferente da original, mas no final acho que deu tudo certo. Mas é, a Morgana, apesar de eu ter gravado rápido, foi meio difícil ter que achar essa neutralidade, né, na fala. Mas é, vai a Morgana. Nessa próxima pergunta, eu meio que já respondi o processo da Morgana, né? Sem querer. Mas quanto a Ashe foi muito difícil. Não no quesito de gravar ela, mas no quesito de achar uma voz pra ela. Porque como eu faço vários personagens aqui nesse canal, eu preciso pesquisar muito assim na minha cabeça, na minha cachola, uma forma de que a voz dela não fique lembrando de outros personagens que eu já gravei. Foi difícil nesse sentido. Mas pra gravar normal, as falas, foi de boa. O processo de achar a voz que foi complicado. Ainda tá sendo um pouco, mas eu vou chegar lá. Eu tô quase lá, pra falar a verdade. Agora, a próxima pergunta aqui, a quarta. Que eu espero? Eu espero que vai ser uma doideira. Porque eu não sei. Na verdade, eu não sei o que esperar, pra falar a verdade. Eu não sei, porque personalidades diferentes, tipo, é a mesma personagem, só que personalidades diferentes, cara, isso é muito doido. Eu vou ter que raciocinar pra caramba como fazer. E é, vai ser uma loucura, mas vai dar tudo certo, já deu. De certa forma, eu até tô ansiosa pra saber o que que vai ser, né? O que que vai sair disso. Cara, o Kay, KBR, cara, o KBR, ele é muito detalhista nas coisas. Nossa, ele me manda um vídeo com tudo explicando direitinho como é que é a história, como é que é a personalidade de cada um, os momentos que eu tenho que seguir a lip sync, não, a batida, né, de fala, os momentos que eu tenho que ter a reação, ele explica tudo direitinho. Foi bem maneiro. Cara, ele é muito atencioso mesmo. Eu acho muito legal. E, bom, é isso.
Eu espero que vocês gostem do meu trabalho e nos vemos por aí. Tchauzinho!